Você tem duas opções, né? Você escolhe desistir e achar que o Sampaio já caiu, ou você escolhe lutar e acreditar até o final. E nós, né, aqui no Sampaio, o grupo, comissão, diretoria, acreditamos que temos condições de sair e nós vamos lutar até o final para sair dessa situação.